Fala pessoal, tudo bem com vocês? O Grêmio retoma o bom futebol no Paraguai. PP, Jean-Pierre, Matheus Henrique, o trio de ouro o tricolor e o Renato, hein? Vem recuperando o time no momento exato da temporada. Chega mais, eu sou o Chico Garcia, inscreva-se no canal, seja membro, tô te esperando e vamos juntos. <laughs> Além da grande vitória, resultado fundamental numa competição eliminatória, 2 a 0 fora de casa, a grande notícia para mim, a boa notícia dessa vitória no Paraguai, no Defensores del Chaco contra o Guarani, é a atuação do Grêmio. O desempenho consistente, tem as 13 partidas de invencibilidade, mas depois daquele jogo contra o Corinthians em que o Grêmio com dois jogadores a mais não consegue acertar na tomada de decisão, tem um desempenho um pouco abaixo do esperado. O Renato faz uma mexida ali que não dá certo, recuando o Jean Pierre, como ele começou um pouco no primeiro tempo, muito mais por uma postura, né, mas depois quando ele avança o Jean Pierre, a gente vê o que aconteceu, né? A gente vê o que acontece. Então, o Grêmio precisava dar uma resposta imediata e sabemos que o Renato tem um jeito de jogar Copas, as Copas né? Libertadores, Copa do Brasil, ele sabe, gosta muito desse tipo de competição. E o elenco do Grêmio, embora tenha chegado algumas peças novas aí, não seja o mesmo grupo remanescente, vitorioso, de, de alguns anos é, atrás. Ainda assim tem alguns jogadores que, que estiveram lá e, e outros que foram chegando e entendendo esse espírito do Grêmio, que tem muito mais a ver com essas competições de mata-mata, né? Que o Grêmio adora conquistar e prioriza normalmente. Esse ano está um pouco diferente. A gente nota que o Grêmio está fortalecendo mais o seu time quando é possível no brasileiro, porque está vendo que o campeonato realmente está muito mais equilibrado do que se imaginava. Mas a, é realmente uma grande notícia. Eu sei. Eu fui um crítico do Renato ao longo do ano, mas assim, para mim é muito claro o que está acontecendo. É, tem algumas, algumas situações que, que fizeram com que o Grêmio recuperasse o time no ano, na temporada, que, que, que saltam aos olhos. É, primeiro, desde sempre eu disse que o Renato precisava ser autoral, precisava se reinventar e se recuperar precisava colocar a mão dele no time e que bom que no futebol brasileiro dificilmente isso acontece né você ter a possibilidade de enfrentar uma instabilidade uma oscilação e se dê a chance para o cara é, recuperar o time o Fernando Diniz enfrentou isso no São Paulo com menos tempo né mas depois de um ano de trabalho e o Renato já tem quatro anos aí no comando do Grêmio e inclusive é... É, registrou um recorde aí, né? 383 partidas no comando, igualando o Oswaldo Rola, o Foguinho, e com isso se tornando, junto do Foguinho, o técnico que mais comandou o Grêmio. Só que o Renato vai passar, né? Já no jogo de volta é, e depois na sequência da temporada, ele que esticou o seu contrato até fevereiro, pode ser que renove até o fim da temporada que vem, mas enfim, o Renato vai, vai ser seguramente o técnico com mais jogos na história do Grêmio. Com muitos títulos, vai aumentar ainda mais a sua idolatria. Isso tudo é inegável. O que eu criticava eram algumas escolhas, como você preteria o Jean-Pierre, em detrimento de Robinho, Thiago Neves, Tarciano. Jogadores que a gente via que não tinham esse potencial. O jeito de jogar do Grêmio, muito refém de um, de um sistema antigo, ainda dependente do Maicon. E aqui não é nenhuma crítica ao Maicon. O Maicon sempre foi um jogador muito técnico, fiador é, desse sistema envolvente do Grêmio jogar. Mas o Grêmio não podia depender apenas do, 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 do Maicon, né? Então precisava encontrar alternativas o Grêmio parece ter encontrado. Eu nem vou colocar na conta do Maicon, ah, o Maicon saiu, o time melhorou, embora isso seja um fato. Eu acho que o Maicon tem uma história muito bonita, inclusive de liderança no clube. Mas é fato que na saída do Maicon, e que bom que o Grêmio hoje, sem poder contar com o Maicon em todos os jogos, pode ter um meio campo mais móvel. E aí você ter Darlan e Matheus Henrique com o Jean-Pierre, a coisa realmente funcionou. Por quê? Porque aí o coletivo, o sistema, dentro dessa mobilidade... Olha o que está jogando o Matheus Henrique. O Mateuzinho ele, ele voltou a ser aquele motor do time, porque o Darlan é muito combativo, né? E também muito técnico. Mas o Mateuzinho consegue ter a liberdade para avançar um pouco. E aí ele praticamente começa a construção da jogada do Grêmio. Quando a bola cai no pé do Jean Pierre, a coisa muda de cor, né? muda, muda o formato, muda tudo, né? O jogo, jogo parece que, que ganha outro outro status, assim, né? Porque ele pisa na bola, ele pensa o jogo, ele distribui a bagaça, ele faz tudo ali no meio de campo do Grêmio. Jogando um pouco mais à frente. O Renato cometeu esse equívoco contra o Corinthians. Hoje o time estava um pouquinho com o Jean vindo buscar mais esse jogo, mas quando o Jean avançou no segundo tempo. Realmente é, o Grêmio melhorou muito de produção. Desde os primeiros minutos, o Grêmio já foi mais perigoso. Tem uma chegada pelo lado esquerdo com o PP, em que o Luiz Fernando não aproveita. É, e depois, no segundo tempo, o Vanderlei trabalha, e trabalha bem. E isso também há de se registrar. O Vanderlei, já criticado em alguns momentos, vive uma grande fase. E é um dos responsáveis também por esse período de invencibilidade do Grêmio, por esse momento que o tricolor enfrenta na temporada. Quando a bola tem chegado no gol, ele tem feito a diferença. Foi assim no Corinthians, né? No jogo contra o Corinthians, o Fagner <laughs> acertou um chute que. Dificilmente algum goleiro buscaria. O, o Vanderlei fez talvez a defesa do campeonato. E hoje no Paraguai, ele fez praticamente assim, um milagre, né? Uma defesa embaixo ali que a bola parecia estar entrando, ele consegue salvar e justamente na sequência no contra-ataque saiu o gol do Grêmio. E isso é fundamental. Né, no mata-mata de você já é, conseguir é, tirar o seu adversário da zona de conforto, numa jogada do PP. E isso também é, é muito interessante a gente ressaltar. O Grêmio sempre foi dependente, não dependente, né, mas sempre apostou nessa jogada pelo talento e a qualidade do Everton Cebolinha, que pelo lado esquerdo deitava e rolava no ano passado e meados desse ano. O PP é, pegou o bastão na linha sucessória dos pontas né do Grêmio e vai correspondendo realmente está jogando muita bola o PP ele tá com confiança ele tá num contra um ali pelo lado esquerdo que é muito difícil parar muito o que o Everton Cebolinha fazia e o PP agora vai pegando essa, né, essa vaga e tá, e tá realmente correspondendo ele faz a jogada e aí cara aí ele toca para o Jean Pierre e o Jean Pierre livre. Você deixar o Jean Pierre para dominar a bola na entrada da área, parar, pensar e escolher o que fazer, é fatal. E aí ele faz o primeiro gol do Grêmio. O Renato faz umas mexidas no segundo tempo, colocando Pinares, também que entrou bem e entrou no lugar do Jean-Pierre. E aí eu não discuto isso no final do jogo, porque eu acho realmente que os dois se sobrepõem. Eu acho muito difícil que os dois possam jogar juntos. Que bom que o Grêmio tem alternativas. Porque ele entrou bem fazendo a função do Jean-Pierre, melhor, eu acho, eu acho melhor que você recuar o Jean e matar um camisa 10 tão é, qualificado como é o Jean, repito, como foi no jogo contra o Corinthians. Então, o Pinarizento sofre uma falta até na entrada da área, joga bem. O Diego Turin, que entra também é, é, no segundo tempo, dá uma assistência maravilhosa, né? um chute de cabeça, é, num bate-rebate em que a bola sobra para o PP. E aí, na frente do goleiro, ele tá com uma qualidade fantástica mesmo para concluir e consegue tirar do goleiro e fazer o 2 a 0 Um resultado maravilhoso, a gente tá falando de Libertadores, de uma vitória fora de casa, não tá nada decidido. A Libertadores, ela é muito é, traiçoeira. É uma competição que, bom, os gremistas sabem, né? Contra o River Plate em 2018, né? Depois de ter vencido no Monumental de Nunes, ter saído na frente na arena, tomou uma virada em casa e acabou eliminado. Contra o Palmeiras no ano seguinte foi o contrário: o Grêmio perdeu em casa. Saiu atrás é, é, em São Paulo, no Pacaembu, e conseguiu a virada e a classificação. A Libertadores tem dessas coisas. É óbvio que 2x0 é uma vantagem muito significativa, né? Mas o Renato sabe disso e deve é, força máxima aí na volta para o Grêmio encaminhar a sua classificação para as quartas de final. O Guarani do Paraguai é um time chato, é um time físico, é um time que chegou também, ofereceu seus riscos, mas o Grêmio foi muito bem. O Jeromel também fez uma partida maravilhosa, assim, antecipando, tirando. Do jeito que pôde, assim, é, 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 é que é chover no molhado falar do Jeromel, né? Ele tem uma qualidade é, absurda. É, o Diogo Barbosa, quero registrar Diogo Barbosa, porque ele apareceu não só pelo lado esquerdo, ele apareceu em todos os lados do campo, defensivamente. Ofensivamente, assim, né? Foi um pouco. Mas tem tem o, tem o auxílio do PP ali, né? para poder quebrar as linhas pelo lado direito, defensivo do Guarani, mas ele foi assim, é, é muito. Disposto, muito tático, muito. cumpriu uma função espetacular no jogo. Foi muito bem o Diogo Barbosa. O Vitor Ferraz também. É que o Ore é um cara muito físico, muito é, é agressivo ali pelo lado direito. Acho que o Grêmio ganha muito mais quando o Ouré entrar no time. Então, assim, gente, eu acho que o Grêmio tá crescendo no momento certo. O Renato consegue recuperar o time, faz algumas mudanças necessárias, a aposta no Jean-Pierre, esse meio-campo leve com o Matheus e o Darlan. É... Pontas abertas pelos lados, né? sem o Alisson, ele apostou no Luiz Fernando e no, e no PP. Acho que o Ferreira pode entrar nesse time é, para poder melhorar essa, essa agressividade pelos lados e a coisa aconteceu. O Diego Souza até é, não foi tão acionado assim, né? talvez. E a gente vai ver né? uma, uma disputa bacana entre ele e o Diego Turim. Talvez né? o Grêmio ganhe possibilidades no ataque e isso é o mais importante. O que, que vocês acharam do jogo? Quero ouvir vocês. Comentem aqui embaixo, inscreva-se no canal, eu volto na próxima. Tchau!